Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, com graça de Deus, espero que vocês também estejam bem. Para quem não me conhece, meu nome é Lila Matos, sou aqui do canal Vitrine Tricô e Crochê. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. A aula de hoje será o tapetinho para o encaixe do vaso sanitário. É, nós já fizemos o tapete, hoje nós iremos fazer o tapetinho do encaixe. Você vai precisar de uma flor rasteira. Esta flor já tem a aula dela aqui no canal. O link está aí na descrição do vídeo. Antes de eu dar continuidade e falar tudo mais da aula, eu vou pedir para você que ainda não é inscrito no canal, inscrever-se, ativar aquele famoso sininho, seguir o nosso perfil lá no Instagram, que é Crochet, E também temos as nossas redes sociais que estão todas aí na descrição do vídeo. Você é bem-vindo em qualquer uma delas. Então. Vamos dar início à nossa aula? Para iniciar, você vai precisar de uma flor rasteira. Todo o material, aqui, o peso, a medida e tudo mais, eu falo no final da aula. É, a agulha 3,5, tá? E um pedaço de barbante, tá? Você vai reservar esse pedaço que depois nós iremos usá-lo. Então, esse pedaço aqui vai ficar reservado. E a flor está aqui para nós começarmos a nossa confecção. Agulha 3,5 e uma tesoura para o arremate. Então, bora comigo, bora começar a crochetar? Composte com a sua flor, vai em qualquer um dos leques e faça, amarra o seu barbante da sua cor preferida, tá? Eu vou estar usando aqui o meu azul petróleo, esse aqui é o verde mesclado, esse aqui é o rosa bebê. Todos os barbantes soberanos. Vamos subir agora três correntinhas, que equivale a nosso primeiro ponto alto, laçar nossa agulha. E dentro deste leque, vamos fazer mais dois pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas. E mais três pontos altos dentro deste leque. Ou seja, vamos fazer leque dentro de leque. Aí, você vai fazer. Uma correntinha e no espaço de uma correntinha você vai fazer três pontos altos. Aí você vai fazer uma correntinha, vai para o próximo espaço e vai fazer três pontos altos. Uma correntinha e dentro do leque você vai repetir o seu leque fazendo. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, formando um leque dentro do leque. Você vai fazer desta maneira por volta de todo o seu square, tá? Aonde é leque, você vai continuar colocando o seu leque. E aonde temos uma correntinha, você vai colocar três pontos altos e separar por uma correntinha. Vai terminar aqui toda a sua volta. Vai fazer uma correntinha, finalizar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Prontinho, voltei com vocês. Agora que nós vamos fazer? Vamos caminhar para dentro do nosso leque com um ponto baixíssimo. Vamos subir três correntinhas, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. Vamos laçar nossa agulha e aqui dentro vamos fazer mais dois pontos altos. Um e dois. Aí nós vamos fazer duas correntinhas. Vamos para o próximo espaço e vamos fazer três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. Vamos para o próximo espaço e vamos fazer três pontos altos, dois e três. Voltamos, vamos caminhar para dentro do nosso leque com ponto baixíssimo. Vamos subir três correntinhas, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. Vamos fazer mais dois pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas. E vamos fazer mais três pontos altos, formando um leque dentro do leque. Desta maneira, uma correntinha, vamos para o espaço de uma correntinha e vamos fazer dois pontos altos. Uma correntinha, não, desculpa. Aqui nós vamos colocar três correntinhas. Três correntinhas, vamos para aqui para esse espaço e vamos fazer dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço e vamos fazer dois pontos altos. De novo, uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espacinho e vamos fazer dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, vamos para dentro do nosso leque e vamos fazer outro leque. Vamos fazer três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, formando assim outro leque. Aí você vai fazer uma, duas, três correntinhas, vem para o próximo espaço e vamos fazer dois pontos altos. De novo. Uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço, e vamos fazer três pontos altos mais uma vez, uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço, e vamos fazer. Opa, aqui eu errei. Aqui é dois, são dois pontinhos altos, não são três, são dois, tá vendo? Aí, uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço e vamos fazer dois pontinhos altos. Agora nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos para dentro do nosso leque. Vamos fazer três pontos altos, duas correntinhas. Vamos para o próximo espaço e vamos fazer três pontos altos. Um, dois e três, duas correntinhas. Vamos para o próximo espaço. E vamos fazer três pontos altos. Duas correntinhas. Vamos para o próximo espaço. Onde nós vamos fazer três pontinhos altos. Dois e três. Duas correntinhas. Vamos para dentro do nosso leque. Vamos fazer três pontos altos. Um, dois e três. Reparem que ficamos com cinco conjuntinhos de três pontos altos um dois três quatro cinco agora que nós vamos fazer três pontos três correntinhas vamos para o próximo espaço e vamos fazer dois pontos uma duas três correntinhas vamos para o próximo espaço e vamos fazer dois pontinhos uma, duas, três correntinhas, vamos para o próximo espaço e vamos fazer dois pontinhos, uma, duas, três correntinhas. Vamos até a terceira correntinha aqui e vamos finalizar nossa carreira com ponto baixíssimo até o presente momento. Estamos desta maneira, estão vendo assim, agora nós vamos subir aqui. Três correntinhas, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. Vamos laçar a nossa agulha e vamos fazer um ponto alto aqui no próximo ponto. Um ponto alto aqui no próximo ponto. E dois pontos altos aqui dentro do nosso leque, ficando com total de cinco pontos, certo? Aí, faça duas correntinhas, vem aqui dentro, faça novamente dois pontos, um... E dois e faça um ponto para cada pontinho. Um, dois e três. Prontinho. Ficamos assim. Agora, você vai fazer uma, duas, três correntinhas. Temos aqui esse conjuntinho de dois pontos altos. Vamos fazer um ponto alto para cada ponto. Um, e dois de novo, uma, duas, três correntinhas. Vamos para aqui para o próximo conjuntinho e vamos fazer um ponto alto para cada ponto. Uma, duas, três correntinhas. Vamos para o próximo conjuntinho e vamos fazer um ponto alto para cada pontinha. Aí, uma, duas, três correntinhas. E você vai voltar a trabalhar o seu leque da mesma forma que trabalhamos este aqui, tá bom. Terminou, você vai fazer duas correntes, três correntinhas, né? E vai fazer um ponto alto em cima de cada um desses pontos altos. Duas correntinhas e um conjuntinho de dois pontos altos em cima do conjuntinho. Duas correntinhas e um Duas, não, três correntinhas aqui. São três correntinhas. Três correntinhas e um conjuntinho de dois pontos altos. Três correntinhas, aí eu volto com vocês para fazermos a nossa curva. Prontinho, voltei aqui. Agora nós vamos começar o nosso aumento aqui nesses cinco motivos aqui. O aumento será dessa maneira. Faça aqui três correntinhas para passar para o aumento, né? Aí aqui nós vamos colocar um aumento no primeiro, um aumento no segundo. Nós estamos com três pontos, ficaremos com cinco. Então vamos lá, o primeiro ponto um ponto alto e mais um ponto alto nele. Um ponto alto aqui no segundo ponto e mais Dois pontos altos no último ponto, tá bom? Então, aqui nós ficamos com cinco pontinhos. Tínhamos três, ficamos com cinco. Aí você vai fazer duas correntinhas, vai para o próximo motivo e vai fazer a mesma coisa: um, dois pontos altos no primeiro ponto, um ponto alto no ponto do meio, e dois pontos altos no último ponto, ficando também com do com cinco pontinhos, tá bom? essa esse esquema aqui de aumento aumentar um ponto no final e um ponto no começo vai ser até a carreira que nós né, começaremos a nossa diminuição tá bom aí você vai fazer duas correntinhas e vai repetir esse processo neste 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 ficam cinco motivos assim tá aí terminou esse último motivo aqui você vai fazer três correntinhas vai colocar e vai repetir isso aqui ó tá bom três correntinhas, dois pontos altos, três correntinhas, dois pontos altos, três correntinhas, dois pontos altos, do mesmo jeito que você fez essa lateral aqui comigo. Terminou? Faça três correntinhas e finalize sua carreira com um ponto baixíssimo. Aí nós voltamos. Prontinho, meus amores, voltamos aqui, estamos desta maneira. Aí nós vamos subir aqui três correntinhas, que equivale a nosso primeiro ponto alto, um ponto alto para cada um dos pontos altos que estão aqui à nossa frente. Com as três correntinhas, totalizaremos um conjunto de cinco pontos, correto? Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, nós vamos colocar mais dois pontos aqui dentro. Ficaremos, então, com sete. Aí, você vai fazer duas correntinhas e mais dois pontos aqui dentro também. Ó, um e dois. E vamos fazer os cinco, ficando também com sete pontinhos deste lado. Aí você terminou, faça agora três correntinhas, vá para o conjuntinho de dois pontos altos e faça dois pontinhos, ok? Aí você vem de novo, três correntinhas, vai para o próximo conjuntinho e vai fazer dois pontinhos, um ponto para cada ponto. Então essa carreira, meus amores, não tem segredo, é só repetição. Você vai repetir aqui o que você acabou de fazer aqui comigo. E a lateral, você vai continuar fazendo a mesma coisa, tanto aqui, tanto aqui. E a minha curva, Leila. A minha curva, você vai fazer desta maneira. Aqui nós estamos com cinco pontos, correto? Você vai ficar agora, nesta carreira que estamos fazendo, com sete pontinhos. Vai colocar dois pontos altos aqui e dois pontos altos aqui. E vai separar por duas correntinhas. Não pode esquecer que na lateral e nessa parte, e nesta parte aqui, tanto na lateral de um lado, quanto do outro, quanto aqui no fundo, no, no, na parte do encaixe, nós separamos com três correntinhas. Mais os cinco conjuntinhos, nós separamos com duas correntinhas, tá bom? Então, você vai colocar dois pontos altos no começo, dois pontos altos no final, e separar por duas correntinhas, vai totalizar um conjunto de sete pontos altos. Cinco conjuntinhos de sete pontos altos. Terminou aqui? faça a lateral da mesma forma. Finaliza aqui a sua carreira com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Aí eu volto com vocês. Prontinho, voltei com vocês. Agora, nós vamos caminhar com um ponto baixíssimo para dentro aqui deste leque, tá? Para bem assim, dentro do leque. Vamos caminhar com um ponto baixíssimo. chegamos aqui certo ficando assim vamos fazer agora dezesseis correntinhas uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze dezesseis feito dezesseis nós vamos subir uma duas Três correntinhas, voltar até aqui, laçar nossa agulha. Aí, vamos contar uma, duas, três, quatro, cinco, certo? Vamos contar até a quinta correntinhas e fazer um ponto alto. Aí, agora, nós vamos fazer ponto alto em cima de cada uma dessas 16 dessas correntinhas que estão aqui. Nós ficaremos contando com essas correntinhas aqui, com 16 pontinhos. Então, você vai vir aqui vamos fazendo, tá vendo? Ponto a ponto, em cada uma das correntinhas, pegando em uma perninha. Vamos lá. Prontinho. Contando com as correntinhas, nós estamos aqui com total de 16 pontos. Aí, você reserva. Aí, nós temos que fazer outra perninha aqui também, deste lado. Sabe aquele barbante que eu falei pra você reservar? Você vai amarrar ele aqui. E a partir daqui você vai fazer 16 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Prontinho. Feito aqui 16, você vai deixar aqui reservado deixar ela aqui, tá certo? Aí, você vai voltar aqui comigo. Vai virar assim o seu trabalho pelo avesco. Agora, nós vamos trabalhar em carreiras de ida e volta. Prontinho, terminei a carreira, do jeito que eu falei pra vocês, tá vendo? Ó? fiz aqui os meus sete pontos, coloquei mais um ponto e fiz aqui os 16 pontos, que deu na última correntinha, tá? Depois tem que fazer o acabamento certinho aqui. Agora, você vai fazer o quê? Vai subir três correntinhas que equivale a seu primeiro ponto alto. Vai virar o seu trabalho e vai fazer um ponto alto aqui no próximo ponto. Vai fazer um ponto alto para cada ponto. Esta carreira também é repetição, tá bom? Você vai fazer um ponto alto em cima de cada um desses pontos, vai fazer a lateral da mesma forma que você tá fazendo, vai fazer aqui o seu aumento, que no caso será o meu nosso último aumento, né? Estamos com nove, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Estamos com nove pontos, nós iremos precisar de onze pontos. Então, essa aqui vai ser a última carreira com aumento. Vai fazer a lateral aqui também, e vai fazer aqui também os três pontos. Os sete pontos, mais o ponto que tá aqui dentro, e mais os 16 pontos, tá bom? Aí, eu volto com vocês. No meu caso, eu vou trocar de cor, mas aí fica o seu critério. Vou fazer e já volto com vocês. Prontinho, já voltei com vocês. Vou amar... cortei aqui o meu barbante, o azul petróleo e vou amarrar aqui o meu barbante rosa bebê no mesmo lado que eu terminei. Prontinho, está aqui amarrado. Aí, nós vamos subir aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vamos fazer um ponto alto para cada um dos pontos à frente. Aí, você vai fazer aqui um ponto alto para cada um desses pontos. E vai fazer aqui a sua lateral da mesma forma que você tem feito nas carreiras anteriores. Quando chegar aqui na curva, eu volto com vocês. Prontinho, voltei com vocês. Já finalizei aqui, ó, fiz aqui toda a minha lateral, tá vendo? Agora, nós vamos trabalhar a nossa curva. Agora, nós vamos começar a diminuição. Vamos diminuir um ponto no começo e um ponto no final. Então, fiz aqui minhas três correntinhas, vou para o segundo ponto e vou fazer um ponto para cada ponto. Então, nós estamos com 11 pontos, ficaremos agora com nove pontinhos, ó. Três, quatro, cinco seis, sete, oito e nove. Prontinho, estamos assim. Aí você vai fazer duas correntinhas, vai para o espaço de duas correntinhas e vai fazer dois pontos altos. Um e dois, duas correntinhas. Pula o primeiro ponto, vai para o segundo e vai fazer a mesma coisa que você fez aqui comigo, tá bom? Então, os cinco motivos vai ser feito assim: você vai fazer nove pontos, não vai fazer o primeiro, e nem vai fazer o último. Terminou: você vai repetir o que nós fizemos aqui: vai fazer duas correntinhas, dois pontos altos nesse espaço, duas correntinhas, volta a trabalhar o próximo motivo. Fez a fazer a mesma coisa em todos os motivos quando fizer aqui o último. Você terminou ele, vai fazer três correntinhas e volta a trabalhar a sua lateral da mesma forma que você está trabalhando. Terminou aqui essa carreira, vai subir três correntinhas e vai voltar a sua lateral da mesma forma. Quando chegar aqui de volta para fazer a segunda carreira aqui da diminuição, aí eu volto com vocês. Prontinho, voltei, já retomei aqui, ó, já terminei a carreira e voltei com vocês. Agora nós vamos começar a nossa diminuição. Faça aqui três correntinhas e vamos continuar da mesma forma, não fazendo o primeiro e nem o último ponto. Nós tínhamos nove, vamos ficar com sete pontinhos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E sete. Então aqui não tem segredo, a diminuição vai ser assim: a cada carreira você vai diminuir dois pontinhos. Vamos trabalhar agora aqui no entre meio. Faça duas correntinhas e nesse espaço você vai fazer dois pontinhos, um e dois. Duas correntinhas, vá para o próximo espaço e faça dois pontinhos, um e dois, ficando desta maneira. Duas correntinhas e volta a trabalhar aqui com a diminuição. Pula o primeiro ponto e vá para o segundo. Vou explicar agora para vocês. Então você vai fazer desta maneira, diminuindo até você ter apenas três pontinhos altos em cada um dos cinco motivos aqui da nossa curva. Reparem que no entre-meio a cada carreira vai aumentar um conjuntinho de dois pontos altos. Na primeira carreira, aqui da diminuição, nós tínhamos do um conjuntinho. Agora, na segunda carreira, já estamos com dois. Na próxima carreira, ficaremos aqui com cinco pontos e três conjuntinhos de dois pontos altos. Tá bom? Então, sempre vai aumentando um conjuntinho a cada carreira. E nos desenhos, nós vamos diminuindo dois pontinhos. A lateral vai continuar a mesma coisa, essa parte todinha, a mesma coisa, não tem mudança nenhuma. A mudança, você só tem que se atentar aqui. Aqui vai diminuir dois pontos, dois pontinhos a cada carreira. E aqui vai aumentar um conjuntinho de dois pontos a cada carreira. Então, aqui nós estamos com dois, depois ficaremos com três, depois com quatro, na carreira de de, de três pontos tá bom, então vá você vai fazer agora. Vai repetir essa carreira que eu acabei de explicar para vocês, vai fazendo a diminuição até você obter três pontinhos apenas. Aí eu retomo com vocês para darmos continuidade. Então, bora crochetar e já voltamos. prontinho, já retomei com vocês. Já fiz todas as minhas diminuições. Tá vendo, ficamos com três pontos não tem segredo e ficamos com quatro conjuntinhos de dois pontos altos aqui eu já voltei agora nós vamos fazer uma carreira toda de ponto alto então aqui eu já terminei minha carreira e já me adiantei já fiz aquele, aquele, com a, aqueles, é, aquele espaço de ponto alto eu já fiz aqui agora aqui que você vai fazer aonde tem correntinha será um ponto alto para cada correntinha e aonde tem ponto alto será um ponto alto para cada ponto alto Exemplo, aqui eu tenho três correntinhas, então aqui eu vou fazer três pontos altos. Aí aqui eu tenho um conjuntinho de dois pontos altos, vou fazer um ponto alto para cada ponto alto. Três correntinhas um, dois e três. Ótimo, Leila, já entendi a minha lateral. Minha lateral eu vou fazer desta forma. Então, vamos agora para nossa curva. Aqui é a mesma coisa. Você vai fazer um ponto alto para cada ponto alto e quando você chegar aqui no espaço onde tem duas correntinhas, você vai colocar dois pontos altos e um ponto alto para cada um dos pontos altos. Aonde tem ponto alto vai ser ponto alto, e a onde tem duas correntinhas serão dois pontos altos. Aonde tem três correntinhas, serão três pontos altos. Vou fazer toda esta carreira ao retomo com vocês para darmos continuidade. Prontinho, voltei com vocês. Agora, fiz toda aqui a minha carreira de ponto alto, tá vendo? Sem segredo nenhum. Agora, vamos dar continuidade. Vamos fazer aqui uma correntinha. Vamos para o próximo ponto, o primeiro pontinho aqui, ó, tá vendo? O primeiro ponto e vamos fazer um ponto baixo. Aí nós vamos fazer mais nove, vamos ficar com um total aqui de dez pontinhos baixos. Dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove e dez. Ficando desta forma, dez pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos pular. Um, dois, três, quatro. No quinto, vamos fazer um ponto baixo. Aí, nós vamos fazer novamente o conjuntinho de dez pontos baixos, ó. Três. Quatro. Cinco. Seis sete oito nove dez uma duas três quatro cinco correntinhas pula um dois três quatro vai no quinto e começa de novo então você vai fazer este procedimento de dez pontos baixos cinco correntinhas pula quase dez pontos baixos por toda a sua volta lembrando que aqui deste lado você tem que terminar com dez pontos baixos aqui Tá bom? Se precisar fazer algum ajuste, eu venho mostrando para vocês aonde eu fiz o meu ajuste. Mas, não tem segredo. É só você ir fazendo dez pontos baixos, cinco correntinhas, pula quatro. Dez pontos baixos, cinco correntinhas, pula quatro. E já voltamos. Prontinho, eu voltei com vocês. Como eu falei, que talvez nós precisaríamos de fazer ajuste. O ajuste que eu vou fazer com vocês aqui, eu fiz em mais cinco motivos aqui nos dez pontos. Eu fiz nesse, dois... Três, quatro, cinco. Fiz até um, cinco, um quinto motivo. Aqui ficou sexto, tá? Aí, nós vamos fechar dois pontos baixos juntos, que foram seis pontos que sobraram aqui. Então, por isso que eu usei seis motivos. Fiz mais cinco aqui e tô fazendo aqui o último com você. Então, aqui eu fiz o primeiro ponto. Aí, eu vou no segundo, faço assim, tiro. Vou mais nenhum ponto. Agora, eu tô com três laçadas. Fiz aqui o meu ajuste. Tá bom? Esse foi o seu ajuste. É dois pontos baixos fechados juntos. Aí, então, aqui é um, dois, aí vai, ó, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e no último ponto, dez pontinhos. Ficando assim. Aí, nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos subir uma correntinha. Vamos aqui no primeiro ponto baixo. Vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer aqui nove pontos: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Não fizemos o último ponto. Vamos laçar nossa agulha e dentro desse arco de cinco correntinhas vamos fazer sete pontos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora nós vamos começar a diminuição aqui. Aqui nós diminuímos só um pontinho, tá? Na, outro, na outra ponta, você vai fazer a mesma coisa. Você vai pular o primeiro ponto. Quando você fizer sete pontos aqui, para fazer esse último conjuntinho de dez pontos, você vai pular o primeiro ponto e vai fazer os nove pontos. Aqui do lado de fora, não tem diminuição. Então, aqui fizemos os sete. Agora nós vamos começar diminuindo um ponto no começo e um ponto no final. Então, vamos ficar com oito pontos. Pulo o primeiro, vá para o segundo. Vamos lá, um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Oito pontos baixos. Laza sua agulha e volta a fazer os sete pontos altos aqui dentro da sua argola de cinco correntinhas. Você vai fazer esse procedimento por toda a volta do seu tapete... Quando chegar aqui no último, lembrando que vai fazer como eu acabei de explicar para vocês. Aqui nós não vamos ficar, nós não vamos diminuir o primeiro e o último. Vamos diminuir só aqui, só o primeiro, tá bom? Aí aqui você vai fazer oito, nove pontos baixos e aqui oito pontos baixos e aqui sete pontos baixos, é, sete pontos altos. Vou fazer com a minha carreira e já retomo com vocês para darmos continuidade. Prontinho, voltei com vocês. Aí agora nós vamos usar a nossa cor azul petróleo aqui, tá bom? Já amarrei aqui meu barbante. Aí eu vou puxar aqui. E vou fazer um ponto baixo aqui no primeiro ponto. Então aqui agora nós estamos com nove pontos, né? Nós vamos ficar com sete, porque nós não vamos fazer os dois últimos. Então vamos lá. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete. Os dois últimos, nós não iremos fazer. Aí, que nós vamos fazer? Vamos dar duas laçadas na nossa agulha e vamos fazer esses sete pontos altos em ponto alto duplo em relevo por fora. Atente, tá? Para que o seu, a sua carreira agora esteja pro seu lado direito aqui da sua florzinha para o desenho do relevo ficar para o lado direito. Lacei duas vezes. Vou pegar aqui o meu ponto, meu primeiro ponto. introduz a minha agulha assim e puxo ele aqui. Aí vamos tirar três vezes. Uma correntinha, laça duas vezes, vai para o próximo ponto e repete o processo. uma correntinha, laça duas vezes, vai para o próximo ponto e repete o processo. Uma correntinha, laça duas vezes, vá para o próximo pontinho e repita o processo. Uma correntinha, laça duas vezes, vai para o próximo ponto e repita o processo. Vamos de novo. Uma correntinha, Laça duas vezes, vá para o próximo pontinho e repita o processo. Uma correntinha, laça duas vezes, vá para o próximo ponto e repita o processo. Então, os sete pontos vão ser feitos desta forma. Aí, que você vai fazer? Vai pular um, dois, vai vir aqui e vai fazer no terceiro ponto um ponto um ponto baixo. Aí mais um ponto baixo e mais um ponto baixo e mais um ponto baixo, ficando com quatro pontos baixos pulando os dois primeiros e os dois últimos. Laça sua agulha duas vezes, vá para o próximo motivo de sete pontos e repita o processo. Um ponto alto duplo pego em relevo, uma correntinha, laça duas vezes e vamos fazer novamente o um mesmo processinho, tá bom? Então, este processo você vai fazer por toda a sua carreira. Lembrando, aí, você aqui, deixa eu explicar bem explicadinho para não restar dúvida. Aqui no onde nós temos os oito pontos, nós ficaremos apenas com quatro, que nós não vamos fazer nem os dois primeiros, nem os dois últimos, dois, vamos pular e vamos fazer os quatro centrais. Aqui, você reparou que nós não fiz, fizemos aqui do primeiro até o fim e não fizemos dois últimos. Então fizemos sete pontos. Nós 7 com nove, ficamos com sete. Lembrando que quando você chegar aqui também, você vai fazer esses sete pontos, vai pular dois e vai fazer os sete finais, tá bom? Então não tem segredo esta carreira também. Pegue bem com cuidado o ponto alto relevo para ficar esse motivo aqui bem bonito aqui tá Bom, aí vou fazer toda a minha volta. Quando voltar, eu volto com vocês aqui. Aí eu já volto com o meu rosa bebê novamente para fazermos a última carreira. Prontinho, voltei com vocês. Cortei o meu barbante, só que eu amarrei ele aqui do meu rosa no outro lado. Tá bom, porque nós vamos fazer o desenho aqui e ele tem continuado logo direito. Então vamos lá. Venho aqui no mesmo espaço onde eu coloquei, marrei meu barbante, faço um ponto baixíssimo. Venho no mesmo espaço e vou fazer um ponto baixo. Vou para o segundo espaço, ponto, faço um ponto baixo. Mais um ponto baixo. E mais um ponto baixo. E mais um ponto baixo. Então, aqui no começo e lá no final, você vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco pontinhos baixos. Tá bom? Aí, aqui, você vai fazer o quê? Vim aqui, ó, fazer uma correntinha. Vim nesse primeiro espaço aqui, no primeiro espaço, não nesse aqui, neste aqui, e fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, voltar e fazer um ponto picô. Aí, você faz de novo, vamos para o próximo espaço e vamos fazer um ponto baixo aí uma duas três correntinhas volta e faz um ponto picô aí você vai para o próximo espaço um ponto baixo uma duas três correntinhas volta e faz um ponto picô próximo espacinho um ponto baixo três correntinhas e um ponto picô próximo espaço um ponto baixo uma duas três correntinhas e um ponto picô último espacinho um ponto baixo uma duas três correntinhas e um ponto picô aí aqui nós temos quatro pontos baixos vamos pular o primeiro e o segundo o primeiro ponto e o último ponto vamos fazer os dois centrais um e dois aí, aqui você vai fazer uma correntinha, vim pro primeiro espaço aqui de uma correntinha e já vai fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, volta e faz um ponto picô. Então, isso que eu acabei de fazer com vocês, você vai fazer por toda a volta, tá vendo? Nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis picôs. Em cima aqui dos sete pontinhos, aqui onde nós tínhamos quatro pontos baixo, ficaremos apenas com dois pontinhos, tá bom? Lembrando que quando chegar aqui do outro lado, você vai fazer, vai pular os dois últimos, os dois primeiros e vai fazer os cinco últimos, tá bom? Pra ficar igual nós fizemos aqui. Aí terminando essa carreira, eu venho com vocês pra fazermos acabamento aqui em volta dela, tá certo? Então, bora lá e já voltamos. Prontinho, já finalizei aqui a minha carreira. Agora vamos fazer o acabamento aqui em volta. Aqui onde nós estamos, vamos fazer uma correntinha e colocar aqui dentro, ó, bem aqui assim, um pontinho baixo. Tá bom? Aí vamos para vamos caminhando com um pontinho baixo, ó. Essas então, duas carreiras aqui, um pontinho baixo para cada carreira. Aqui nós temos dois pontinhos, nós temos um pontinho alto. Tá vendo? Deitado então, nele nós vamos fazer dois pontos baixos: um e dois no próximo, a mesma coisa, um e dois, e assim nós vamos descendo, ó. um e dois, um e dois, e vamos descendo aí aqui de novo, um e dois. Aí vamos passar de uma cor para outra aqui, a mes o, mesmo, o mesmo esquema. Um e dois. Nesse último aqui nós vamos colocar três. Então vamos lá, um, dois e três para poder fazermos a curva aqui. Aí aqui tá vendo esse pontinho alto? Nós vamos colocar um ponto baixo para cada pontinho alto aqui, ó. Vamos lá, um pontinho baixo para cada pontinho. Nós pegamos aqui do outro lado da correntinha, ó, tá vendo? E vamos fazendo um pontinho baixo para cada pontinho até chegar aqui. Fizemos aqui um pontinho baixo até o último ponto. Aí tá vendo aqui onde nós temos os pontos altos? Nós vamos colocar um ponto baixo aqui nesse espaço. E vamos fazer um ponto baixo para cada pontinho, ó. Um ponto baixo para cada pontinho. Não tem segredo esse acabamento. Um ponto baixo, para cada pontinho. Temos aqui três correntinhas. Vamos fazer um, dois, três. Temos aqui dois pontinhos baixos. Um e dois. Então você vai dar continuidade. Vai fazer do mesmo esquema aqui: onde ponto alto você vai colocar um ponto baixo para cada ponto alto. Tem três correntinhas, um ponto baixo para cada uma das três correntinhas. Chegou aqui, você vai fazer um ponto baixo para cada um desses sete pontos. Aí aqui dentro você vai colocar mais um pontinho, vai fazer um ponto baixo para cada um desses pontos altos. Aqui nesse primeiro ponto, quando você for trabalhar aqui, você vai colocar três pontos baixos aqui dentro. E no restante, você vai colocar dois pontinhos baixos em cada um dos pontinhos que estão deitado. Aqui na carreirinha de ponto baixo, você vai colocar um ponto baixo para cada carreira. Vai finalizar aqui com um ponto baixíssimo, aqui, bem aqui nessa correntinha, tá vendo? Bem aqui. Aí, você acabou o seu tapetinho do pé do vaso. Vou terminar o meu. Ao venho mostrando para vocês como que ficou e vem falando peso, medida, tudo certinho. Aproveita que já deixa o seu like e, terminando a aula, já deixa o seu comentário. Bora crochetar. Prontinho, meus amores, voltei com vocês. Terminei aqui, tá? fotos só alguns acabamentos, mas depois eu termino e faço meus acabamentos. Mas já tá prontinho aqui o nosso tapete. Ele ficou medindo 48 por 48 e nós gastamos apenas 210 gramas para confeccioná-lo. Eu amei este modelo, tô amando trazer este jogo de banheiro para vocês. Espero que vocês também estejam gostando. Se você gostou da aula, dá o seu like. Se você vai fazer este tapetinho, deixa aí nos comentários se você já fez tapete maior, Deixa aí também nos comentários, tá bom? E se você fazer, marca lá no meu perfil no Instagram, que eu irei repostar a sua peça lá no meu Stories. Meu perfil é arrobaleilavitrine.com.br Eu aguardo vocês lá também. Então, meus amores, por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado desta aula. Se você gostou, deixa aí o seu like, o seu comentário. E se possível, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Grupo de WhatsApp, grupo de Facebook, para que mais pessoas possam ter acesso a este conteúdo. Fiquem com Deus, um grande beijo, um forte abraço, Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!